transporte, adoro. Nós estamos aqui na estação da barca para ver a barca para o lado asiático, lá de Istambul. Não sei se é essa, a gente achava que fosse outra, mas talvez seja essa mesmo. Estamos saindo aqui da Istambul europeia em direção à Istambul asiática. É tranquilo, cara. Tem as balsas dizendo para onde vão. E chegando aqui seria um bairro de Istambul chamado Skudar, do lado asiático. E lá daquele lado é Istambul do lado europeu. Enfim, o presidente da República está se reelegendo, está aqui em campanha. Mas a cidade é normal. A gente não sabe ainda para que lado ir passear, mas a gente vai procurar. Volta lá para a Europa, aqui parece uma boiada quando estoura, parece o trem subindo, uma gentarada querendo pegar o trem, né? Mas... dos prédios. Chama Kirkoi, Kirkoi. Tem o pessoal piscando. Então, pessoal, estamos na Taksim Square. É a praça Taksim, a praça mais... É onde acontece os shows, os eventos gigantes aqui. E o pau come também aqui, viu, pessoal? E o pau come feio também. Vou pegar o funicular de novo para descer. Olha o maquinário como funciona, galera. O maquinário do funicular. Entende como funciona, né? O que desce ajuda o que sobe subir, o que sobe ajuda o que desce brecar. É isso aí. E vamos pegar ali o funicular para descer. Tá vendo? Olha o cabo. Puxando um e trazendo outro. Estamos dentro do trenzinho funicular. Ele é caído para baixo. Mas aqui você não sente muito. Mas dá para ver pelas paredes. Ele não está falando. Comício, pessoal aí, candidato aí.
Então, aqui é Praça Sultanahmet e fica assim, ó, no mês do... Ramadã. Eles ficam esperando dar o horário de comer, ficam tudo sentado na praça, assim, viu? Muita, muita, muita. E a praça é gigante.